A palavra diz: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, o que é que ele faz? Ele descansa. Ele descansa. Nós temos um lugar de descanso. Nós temos um lugar de refrigério. Não é verdade? Algum tempo atrás, o Senhor me trouxe uma canção. Mais ou menos no mês de setembro. Foi no mês de setembro do ano passado. Foi quando nós tínhamos acabado de gravar o CD Quero Me Apaixonar. E Deus começou a me dizer que Ele iria nos levar de volta ao nosso primeiro amor, muito além daquilo que nós já havíamos experimentado para gravarmos o CD, porque nós temos que viver aquilo que nós cantamos, não é, meus irmãos? E Ele me disse que seria muito dolorido, porque o arrependimento, a volta aonde nós erramos, dói, mas é tão bom. Começou então um processo de muitas mudanças, de muitas reformas na nossa vida e no ministério. E havia alguns instantes em que eu achava que eu não ia conseguir. Tanta sujeira começou a vir à tona que eu falei: Deus, acho que não tem jeito, não vou dar conta. E às vezes a minha esperança parecia realmente que não ia resistir. Os irmãos sabem que um dos meus maiores sonhos era me casar. Quantos aqui estiveram no meu casamento? Deixe-me ver. Foi tão bom, foi tão lindo ver a igreja aqui. Meu maridão ali. Para honra e glória do Senhor. Aquele dia foi tão especial para mim. E esse ano eu faço 4 anos de casada. Já isso tudo. E o nosso maior sonho agora é um bebê, é um filho. Mas já vai fazer quase 2 anos que nós estamos esperando que esse bebê venha. E toda vez as pessoas chegam para mim e dizem: olha, pastor, mas você tá doido com o netinho? Toda vez que ele apresenta um bebê lá na frente, ele dá uma indireta mais do que direta. Nós também queremos, irmãos. Nós estamos esperando no Senhor. E por que que eu estou abrindo meu coração aqui para você? Porque você, que é mulher, que quer um filho, você sabe como é, todos os meses, a expectativa de estar grávida. E assim, tantos sonhos que você tem na sua vida, quem sabe você ainda não se casou, está esperando no Senhor pelo seu companheiro. Ah, como é difícil, não é? Você tem sonhos ministeriais, você tem tantos sonhos, tantas expectativas, e às vezes elas parecem que nunca vão acontecer, nunca vão se realizar. E no meio dessas mudanças tão grandes que o Senhor estava fazendo diante do trono, eu também estava vivendo assim tanta expectativa de engravidar, e tudo parecia que ia ruir, nunca ia acontecer. Tantas promessas de Deus para minha vida pareciam que nunca iam chegar. Então o Senhor me trouxe essa canção. E vez após vez eu a cantei. Vez após vez eu adorei ao Senhor com ela. E eu quero ministrá-la para você nessa hora. Eu queria pedir que você se assentasse no seu lugar. Mas assim, olhando para dentro do seu coração, se você puder, sabe, fechar os seus olhos e, sondando o seu coração, perguntar: Senhor, o que é que tem morrido na minha vida? Quais as esperanças que eu tinha que têm sido frustradas e parecem que não vão se realizar? Eu quero cantar para você nessa hora. Quero ministrar sobre o seu coração nessa hora.
meu Deus, ajuda-me a confiar. Vai como corpo de Cristo impor as suas mãos.
O que a palavra diz? Que o nosso Deus é o Deus de toda esperança. A nossa esperança não morreu. Ela ressuscitou o terceiro dia. Jesus, você que está sentado, olha ao seu redor, quantas pessoas em pé. Ministre nessas vidas e põe as suas mãos de amor, de carinho. Abrace, ore por essas pessoas agora, em nome de Jesus. Senhor, eu não conheço Deus, mas o Senhor conhece. Eu não conheço Deus, mas o Senhor conhece. O Senhor conhece, ó Pai. E a tua palavra afirma que o Senhor colhe as nossas lágrimas no teu odre. O Senhor colhe as nossas lágrimas no teu odre. Receba o abraço do Senhor. Alguém vai te abraçar, ou você mesmo vai se abraçar, como se o próprio Pai Celestial estivesse te dando esse abraço. Mas feche os seus olhos e sinta esse abraço. A presença do Senhor é real. A presença do Senhor está aqui. A presença do Senhor está com você todos os dias. Corra para esse abraço todos os dias. Corra para esse abraço todos os dias. Porque é no lugar da intimidade com o Senhor que a sua esperança é renovada. Oh, me aquieta a alma e me faz ninar como um bebê que não precisa se preocupar.
tuas mãos está. Oh meu Deus, em ti eu posso descansar. Tua presença me aquieta a alma e me faz ninar como um bebê. Israel, em carro,
pessoas em cavalos. Confie no Senhor. Confie no Senhor, porque no Senhor há livramento, no Senhor há esperança. Deus, salva nossa nação, salva o Brasil, salva Belo Horizonte. Deus, a tua igreja tem andado tão cansada. Oh Senhor, os nossos finais de semana são para descanso. E enquanto, Senhor, descansamos, o diabo tem arrasado as vidas. O diabo tem matado. O diabo tem... O diabo tem, Senhor, tomado posse de tantas vidas e levado essas vidas para o inferno. Transformado tantas famílias numa verdadeira desgraça. E nós estamos cansados, Pai, precisamos descansar. Abre os nossos olhos como igreja, Senhor. Que possamos abrir a nossa boca e clamar ao Senhor enquanto há tempo, enquanto há esperança para nós. Ah, Senhor, eu não quero perder um filho meu, Deus, assassinado, para poder clamar, para poder ir para as ruas protestar, Senhor, para poder pedir justiça. Mas eu quero ser obediente à tua palavra, que nos ordena que oremos pela nossa pátria, que oremos pelas autoridades, para que haja paz. Mas nós temos andado tão cansados, Senhor, precisamos descansar. Tem misericórdia de nós como igreja, Senhor, porque se estamos como estamos é por culpa nossa. Tem misericórdia de nós e abra nossos olhos, tira, arranca nossa cegueira. Que possamos sim ir para as ruas, Senhor, não para levantar bandeira de igreja, de religião, mas para falar que o Senhor Jesus é o príncipe da paz e que o Brasil precisa de Jesus. Nós precisamos de Jesus. Precisamos da tua presença. Toma-nos no teu colo. O Brasil não é um país de terceiro mundo. Quem falou isso foi um homem. E temos repetido isso. Mas nós somos um príncipe do Senhor. Dá-nos vestes e um anel novo. Toma-nos no teu colo, Senhor. Toma-nos no teu colo. E seremos aquilo que o Senhor quer que sejamos. Uma nação santa, cujo Deus é o Senhor dos exércitos. Aleluia! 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 Aleluia, Senhor! Coloque a mão no seu coração. Você pode sentir a esperança brotando novamente. Você vai sair daqui nessa noite com a sua esperança renovada no Senhor. Oh, Brasil. Oh, igreja. Tua presença me aquieta. Descansar.